Thank you.
apoio turístico. Espetáculo. Se eu lá andasse, mas não há ninguém, como é que lá vou andar? Estou no feriquinho ali. E que tal uma voltinha no teleférico? O que é que me dizem? Era uma ideia, pô, não? Vamos lá. É já ali. Está o pavilhão atlântico. Brutal. Está à beira. Cadê o cenário? Pois. Espetacular. Estou aqui no teleférico do Parque das Nações. Espetáculo. A vista é linda. Vale a pena. Uou, isto é gigantesco.
Isto é lindo. Lindo. Pavilhão Atlântico, onde se fazem os concertos. A fila é logo a seguir. E ali a fila. Daqui vocês têm uma vista panorâmica como nunca tiveram. Isto é lindo. Tem muito para ver, Parque das Nações, muito para ver, muito para ver. É fio, como acabei de passar agora aqui. Isto é magnífico. Até a banda, quando passamos ali para os suportes. Aí é para isto. É aqui isto. Aqui esta tarde aqui. Lindo. Estou a adorar isto. Isto é lindo. Ui, estou a chegar ao fim da vida. Desculpem, da viagem. A vida ainda tem muito pela frente. Vou andar a descer até o braço de chão. A sombra.
Bebi. Está farto. Também saiu tanta porcaria. E é o cenário. Espetáculo. Lindo. Esta aqui é a porta de entrada, aqui. Onde se entra.
mesmo, a terminar a minha visita. Espero que tenham gostado, que eu também gostei. Isto é espetacular. Bye bye. Excelente! Espetáculo!